dia mágico. Que para esse pessoal ficará marcado. Eu transformo vidas, empresas, lugares é o nome da campanha. É uma campanha que foi pensada e projetada aos agentes e comitês gestores do Sebrae Aqui, que é um projeto muito importante do Sebrae São Paulo, onde a gente tem aí vários parceiros, a gente estabelece e constrói vários postos de atendimento, e é um dia para celebrar essa parceria, homenagear essas pessoas, homenagear os parceiros. O João é uma das pessoas acostumadas a transformar vidas, empresas, lugares. Ele é gestor do Sebrae Aqui, que surgiu há 3 anos com esta nova denominação. A homenagem é toda voltada para os agentes Sebrae Aqui espalhados pelo estado. Um dia, no auditório do parceiro Senai, com muita conversa e muito aprendizado. Olhos e ouvidos atentos, toda essa gente faz o empreendedorismo acontecer. Faz sorrindo uma tarefa nada fácil nos dias atuais. Incentivar e dar suporte a quem procura empreender. Às vezes, é preciso perseverar para colher frutos lá na frente. O evento premia gestores, agentes e equipe em 5 categorias. Top inscrição de agente, fidelidade do cliente, atendimentos de pequeno porte, médio e grande porte. Esse é o evento mais importante que nós tivemos, que é um evento de reconhecimento, premiação dos agentes, que é a nossa extensão de trabalho, é a nossa equipe do dia a dia e que consegue chegar mais próximo do cliente na sua cidade. Então, para a gente é um evento maravilhoso de reconhecimento, de integração e a gente fica muito feliz. O reconhecimento aqui não é escondido. O valor de seu trabalho exposto para os colegas não tem preço. Foi uma emoção assim inesperada. É o segundo prêmio que a gente recebe esse ano. A gente participou do Prefeito Empreendedor, também vencemos, né? Então, assim, é inexplicável, é gratificante. E para o ano que vem, o ânimo é redobrado. 2020, se Deus quiser, queremos estar aí de novo ganhando outra vez o primeiro lugar.